A Praça Roosevelt está localizada no bairro da Consolação, região central de São Paulo. O nome é uma homenagem ao ex-presidente norte-americano Franklin Delano Roosevelt. Apesar de ter sido nomeada em 1950, a história da praça teve início muito antes disso. O terreno onde está localizada foi uma doação da família Prado à Igreja da Consolação. Em 1913, foi inaugurado no local o Colégio Porto Seguro, um dos mais tradicionais da cidade. A partir de 1950, a praça se transformou em um estacionamento a céu aberto. Ainda na década de 1960, foi inaugurado o Cine Biju, que atraía apaixonados pela sétima arte. Durante a ditadura, a praça passou por uma reforma e foi reinaugurada em 1970 pelo então prefeito Paulo Maluf. Após anos de efervescência cultural, a Roosevelt passou por um período de degradação e abandono.
Canarica! O que foi a Feira da Rua? O que era pra você a Feira da Rua? Você gostava? Como é que era? Era ótimo. Era boa pra trabalhar. Era tudo de bom. Era considerada uma das melhores feiras aqui de São Paulo? Modelo, organização? Uma das melhores. É. Aquela. Foi o padrão aquela feira, né? Que o Johnny Quadros criou lá em 85. Você estava lá desde o começo? Lá desde o começo. Desde 85? Desde 85 eu tô lá. Johnny Quadros era comitado. Isso. O melhor prefeito que tivemos em São Paulo. E aí, Salvador, como é que foi a saída de lá? Saiu com muita tristeza? Não, mas o pau de Nazei também é bom. É? Boa tarde, pessoal. Posso pedir um favor pra vocês? Pode. Jogar o lixo no lixo?
sou morador aqui da praça, eu vejo quanta sujeira tem aqui. E a praça foi feita, inclusive, tem bastante coisa para vocês fazerem aqui. Eu gostaria da colaboração de vocês. É muito simples, ó. Procurar um lugar de lixo e jogar. Tá? Se vocês puderem colaborar, a gente vai ficar super contente com vocês. Beleza? Muito obrigado, viu, gente? Tchau, tchau. Divirtam-se. Ô, moçada, legal. Vou pedir para vocês também ajudarem no lixo, falou? Porque eu moro aqui na praça, nesses prédios. E é legal o seguinte, olha. O skatista tem que ser respeitado. E isso daí faz parte. Se o skatista vem e deixa tudo isso daqui, ó, o que os caras vão falar? Complicado, né? É, então. Não é só skatista, né? Entendeu? Mas quem tiver condições de pegar o seu lixo, colocar numa lixeira, mesmo que tenha que andar, procurar, vai ser uma colaboração. Um fazendo isso, ele falou só uma vez, ó. Foi fácil. Primeira vez que eu jogo futebol. Tá vendo? Isso daqui é complicado. Colabora com a gente aí e divirta-se, tá bom? Tá legal. Ô, pessoal, tudo bem? Pedi uma colaboração. Se vocês puderem jogar o lixo no lixo, eu agradeço. Tem alguns cestos aí, são meio distantes, mas vamos procurar preservar a praça livre aí. Obrigado. É ótimo escutar, a gente já tá fazendo isso. Me dá um alívio que você não tem ideia, viu? Ô, pessoal, posso pedir uma gentileza? Deixar o lixo no lixo. Falou? Sou morador aqui da praça, lá de cima eu vejo quanta coisa é deixada. Se vocês puderem pegar a garrafa que vocês consumiram, pelo menos. É, pelo menos isso, viu, gente? Jogar lixo no lixo, tá? Tá, é depois jogar nas cestas que tem ali. Tem algumas cestas pra lá. Fazer o evento é isso já. Tudo é complicado. Tem muita sujeira aqui. Mas se jogar o lixo no lixo. Beleza? Beleza. Ó, o que me deixa mais feliz quando alguém fala, eu faço isso. Ah, é um baita de um alívio. Então eu gostaria da colaboração de vocês, falou? Quem faz? Isso. Não, mas é, só quem limpa que sabe. É, só quem limpa que sabe. Obrigado aí, gente. Nada. Pessoal, posso pedir uma gentileza para vocês? É, eu sou morador aqui da praça. Se vocês puderem jogar lixo no lixo, eu agradeço. Tá vendo? Tem uns saquinhos ali, outros ali, estão cheios. Mas uma pessoa que faz isso já dá um alívio geral. Olha como é que tá isso aqui. Então, se vocês fizeram isso, eu gosto de ouvir assim, eu faço isso também. Então, muito obrigado, viu, gente?